Que partida, Marcelo! Você não já falei que ia tudo parar com isso? Tem que desligar com tudo essa coisa, tem que jogar o lixo lá embaixo! Eu vou guardar esse controle! Porque ele tá te tirando do controle!
Por que não tem? Mãe, por que não tem cachorro? Feliz dia das crianças. Quem é o meu neném? Quem é o meu neném? Criança. E qual é o problema de existir para ela? Ah, já vem esse aumento aí. Ai, para de olhar pra ela, mãe. Eita, mamãe, me conta dessa dúvida. Barbatana? Da onde é que ele é, tubarão? Fala, mas me ajuda. Ai, a boca, olha só.